Bom dia, virtuosas! Olha que céu mais lindo, gente! Aqui no sul não tem uma nuvem no céu. Gratidão, né, gente, por mais um dia, por mais uma oportunidade que o Senhor nos concede, pelo fôlego de vida. Bom dia, mulherada! Vou iniciar mais um vlog, então, com vocês, gente. Hoje é sexta-feira, né? Dia 16 de novembro, se eu não tô enganada, mas nos dias. Eu pensei que era segunda-feira, vocês acreditam? Tipo assim, acordei e parecia que era segunda. E quinta-feira do feriado parecia que era sábado. Ontem tava com muita cara de sábado, né? E então, sexta-feira, vocês estão vendo os vídeos um pouco atrasados, porque como eu tô gravando todos os dias, né? Acaba que vocês não veem quase em tempo real. Mas até o final dessa semana que vocês estão assistindo esse vídeo, eu vou gravar algum vídeo de um dia antes, tá? Assim, mais em tempo real. Mas por enquanto os vídeos vão ficando assim, gente, por eu tá gravando todos os dias. Que eu ia dizer pra vocês, estamos de feriadão, né, eu e as crianças, Yasmin tá aqui, tá bom dia, Kelzinha tá ali, já vou mostrar o Davizinho pra vocês também, e agora já é tarde, é 11 e pouca da manhã, vocês acreditam? Mas eu levantei um pouquinho mais tarde, gente, porque eu tive uma noite assim, né, meia de cão, assim, né, a gente mãe, né, gente, quem assistiu o último vlog, viu que o Davizinho tava com febre, né, e aí o que acontece, gente? Eu passo a noite toda acordado, porque eu passo a noite toda observando a febre e tudo mais, né? Os maridos a gente faz o quê? Deita e dorme. Homem, né, meu bem? Mas é a gente mãe, eu digo que nasce um filho, nasce uma mãe, né? A gente mãe fica ali na guarda, né, em observação. E assim eu passei a noite toda. Aí ele teve uma febrezinha às 4 da manhã, não foi uma febre alta, foi 37,5. Então, já começou a reduzir a febre dele, né? E agora de manhã, 11 e pouca já, ele não teve febre. Mas eu fiquei resolvendo um tanto de coisa que não era referente à casa. Ele, né, o Davizinho, já dei banho e tudo mais pra tirar, porque ele suou de noite, assim, né? Então, pra tirar aquele suor, a roupinha mesmo. Aí já dei banho, tomamos café. Aí fui avisar a família toda, né, gente? A minha mãe, minha irmã. A Marisa, que é a sogra da minha irmã, né, que já sabia da febre do Davi, aí fui dar notícia, né, do Davi pra elas, e aí a gente acaba conversando um pouquinho. Tá aqui, filho, vem dar um oizinho pras virtuosas. Vem. Oi. Vem aqui contar se tu já tá bem. Já tá bem, muculação? E o que mais que eu fui fazer, gente? Fui resolver algumas coisas referente ao canal. Eu sempre gosto de manhã já conversar, que nem eu mostrei pra vocês, com vocês um pouquinho, liberar comentário, tirar algumas dúvidas de vocês. Então eu fiquei em função assim, assisti alguns vídeos, porque como estamos de feriadão mesmo, né? Estamos bem light. E hoje na casa eu vou mostrar pra vocês, tá bem tranquilo, vai ser uma mini faxininha mesmo. As crianças vão fazer, as meninas, né, vão fazer uma mini faxina lá no quarto delas. Elas só estão esperando eu pegar as roupas de cama limpinha, porque a gente vai trocar as roupas de cama hoje, sexta-feira. Geralmente eu troco as minhas roupas de cama. Então vamos trocar as roupas de cama dos quartos, aí elas vão trocar dos dela. Vamos fazer uma mini faxininha assim, tirar pozinho, né? Limpar o guarda-roupa por fora, se tiver alguma coisa pra organizar dentro do guarda-roupa, elas já vão organizar. Então essas mini faxinas que vai dar super certo pro final de semana. E eu já vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer, mas na casa tá super tranquilo mesmo, gente. De tarde vai dar pra gente assistir um filmezinho, uma série, ficar bem tranquila. Deixa eu falar pra vocês uma curiosidade, que eu quero saber se vocês são assim também. Tem uma curiosidade que eu faço nessa época sempre. O Ricardo já chega em casa, já me vê e diz assim... vou iluminar um pouquinho mais pra vocês. Tu tava assistindo filme de Natal. Gente, essa época eu assisto todos os dias um filme de Natal. Vocês acreditam? Eu amo aqueles filmes bem assim, que muita gente acha bobinho, de família. Eu amo! Então as crianças mesmo dão risada de mim.
Porque, mãe, tu já vai assistir filme de Natal de novo? Vou. Todo dia. Van, qual? Gente, eu entro na Netflix, vejo os de Natal e começo a assistir. Tá, vizinho, tá assistindo desenho aqui, ó. Meu branquelo. Olha as pernas, gente. Ele é bem branquinho. Aí eu, aqui na sala é só aspirar mesmo. Vou aspirar tudo. Aspirar aqui, né? E tirar um pozinho, mas quase nem tem pó, gente. Só pra botar um cheirinho mesmo. E aspirar. Então aqui vai ser isso. Aqui na cozinha eu não vou trocar toalha nem nada, porque aqui eu troco, geralmente, gente, se dá certo, né? Eu troco na segunda-feira, uma vez na semana, pra quem me pergunta, tá? Os paninhos da cozinha e o tapete, geralmente, uma vez na semana eu troco. Então, eu já troquei na segunda, não vou trocar. Aqui na cozinha, tá vendo que a cozinha dormiu limpinha, gente? Que maravilha, né? Quando a gente consegue fazer com que ela durma assim. Então, ontem a gente lanchou e foi bem cedo. Então, feriado, bem tranquilo, né? Deu pra mim terminar a loucinha, a gente guardou. Então, tô com a pia bem limpinha. E pra cá tá tudo limpinho, gente. Olha, tá tudo limpinho mesmo. Eu passei o multiuso caseiro essa semana, então nem tem pozinho. Então, aqui não vai fazer nada. Tô com meu fogão fechadinho. A gente vai fazer almoço daqui a pouco. Se a gente tomou café mais tarde, então estamos tranquila. Pra cá tá ajeitadinho também, tá vendo? Vou lavar a roupa de cama agora. Vou recolher o tapete pra poder aspirar, né? Vou aspirar tudo. E no chão eu vou passar o mop, o sequito, né? E vou passar o mop com o nosso cheirinho, pra deixar bem cheirosinho. Mas tá bem tranquilo pra cá, ó. Aí vou erguer as cadeiras, né? Porque eu ergo tudo assim pra aspirando. Até a minha geladeira tá limpinha, ó, gente. Bem limpinha mesmo. Então tá super tranquilo. Yasmin parece que vai pra alguma festa, porque tá passando batom essa hora. Aí vocês perguntam, um dia ela passa o dia todo de pijama. E no outro dia, ela se enfeita toda, Caroline. Tu tem alguma resposta pra isso, pra tua irmã? Bipolaridade da moda. Dá um bom dia. Bom dia. Mostra que você queimou a sua cabeça. Aqui, né? Fazendo o quê, minha filha? Chapinha. Ah, que dó. Gente, aqui no banheiro, eu vou só fazer uma mini faxina nele também, porque eu lavo toda segunda, né? Mas vou fazer uma mini faxinazinha, assim, pra deixar ele limpinho. E eu também não troco os tapetinhos hoje, eu troco toda segunda. Então, hoje os tapetinhos estão limpinhos. A gente só já recolheu, porque a gente recolheu o lixo também. Aqui no meu quarto, uma pequena baguncinha, mas é que eu já tô recolhendo, tá vendo? Vou recolher as roupas de cama, vou abrir bem a janela, né? Tá aberto, só a cortina que precisa abrir bem. Pra cá, assim, uma mini baguncinha, mas nada assim que não seja tão rapidinho. Vou só tirar um pozinho mesmo dali. E trocar roupa de cama. Aqui no quarto está essa situação. Coisas de irmãos, né? Então tá bom, a gente não se intromete muito, não. Aí elas vão também recolher tudo. Já estão recolhendo, tá vendo? E trocar roupa de cama toda. Elas vão fazer aquela mini faxininha. Vou mostrar pra vocês. Tirar pozinho de lá, dos brinquedinhos do Davi. Aqui também. E sacudir o tapete que tá limpinho. Lavei essa semana, graças a Deus. E limpar o guarda-roupa por aqui, né? Porque a gente não pode com mão nas coisas, no caso, né? Marcas de dedo. E aí, gente, é aspirar. Aí eu vou aspirar, né? Elas vão fazer isso e eu venho no chão. Aspirando e passando os mops. Pra deixar bem limpinho pro final de semana. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
gente. Já ergui tudo, ó. Tá vendo que minha aguinha tá tudo erguido. Agora eu vou aspirar a casa toda, vou aspirar os sofás e vou aspirar aqui também. As meninas já estão terminando o quarto, que era lá, já terminou a parte dela. Yasmin tá lá na parte dela. E aqui coloquei o termômetro no Davi, ó, pra gente ver como é que tá a temperatura dele. Aí vou aspirar bem o tapete, ó. Bastante coisinha pra aspirar. E já ergui tudo aqui no meu quarto, né? Limpei o ventilador, limpei os pezinhos pra poder colocar pra cima, né? Então já estamos com roupa de cama trocadinha, limpinha, janela bem aberta, já limpei guarda-roupa por fora, tirei pozinho dali também. Aqui as meninas já trocaram também a roupa de cama, ó, colocaram a roupa de cama limpinha, tiraram o pozinho daqui com aquela nossa misturinha, né? 50 ml lustramóvel, 50 ml álcool e uma tampinha, meia tampinha de coala, gente. A casa já tá cheirosa só de tirar o pó com essa misturinha. Façam e depois me contem se não vai ficar uma casa muito cheirosa, gente. Fica muito, muito cheirosa mesmo. Já limparam o espelho. Apitou, filho? Mas ele não tá com febre, ó, gente. Graças a Deus. 36.3. Já tá indo aqui, embora. A Yasmin já deixou erguido. Tapetinho ali. Um vento delicioso batendo lá fora. Já tirou o pozinho tudo aqui desse cantinho do Davi. Ah, sim, gente. Nós temos um novo detalhe aqui, ó. No quarto e na parte do Davi. Colocamos essa prateleira. O Ricardo até gravou, gente. Tá no canal dele como que ele colocou essa prateleira. O canal do Ricardo fica aqui embaixo. É papai de três. Aí vocês dão uma olhadinha se vocês se interessarem. É, ele colocou a prateleira aqui pra nós, ó. E aí eu amei, ela é azulzinha, né? Aí o Davi colocou a coleção de Minions deles, porque eles têm todos os Minions, gente. Eles têm muita coisinha do Mac, né? Mas do Minion a gente conseguiu completar a coleção. Então, ó, ficou bonitinha, né? Ele ficou o cantinho dele assim. Depois que o baldinho estiver embaixo, eu mostro bem pra vocês, mas ó. Então eu amei, gente. Essa arrumação do quarto ficou ótima mesmo. E agora temos um novo detalhezinho ali, então, né? Então agora, gente, ficou pra mim, né? Vou aspirar tudo isso aqui, ó. Tá vendo? E vou passar o mop, né? E aí também vou dar uma mini faxininha aqui no banheiro pra gente ter banheiro limpinho aí pro nosso final de semana. Virtuosas, aspirei toda a casa, inclusive assim, hoje arrastei as máquinas, né, então deixei assim porque eu vou começar passando o sequito lá atrás pra já colocá-las no lugar. Aí eu já coloquei o meu sequito aqui de molho, gente, hidratando, que nem eu digo, né, eu vou colocar um pouco desse Omo Pisos aqui que eu tô achando que ele limpa bem, sabe? Ele limpa bem mesmo, só que assim, o cheirinho dele não dura, é um cheirinho bem tranquilo, então se você tem rinite, essas coisas assim, aí você pode usar só ele. Mas ele é muito bom pra limpar mesmo, ele limpa bem, sabe? Então eu vou colocar ele aqui no sequito e vou passar todo ele com esse aqui, tá? Aí depois que eu passar o sequito na casa, aí eu vou passar o meu mop, tá, gente? Já tô com um paninho limpinho nele, aí eu vou vir no chão, tô com saudade desse cheirinho aqui, ó, vou vindo largando esse Ajax aqui no chão. Ele é de frutas vermelhas e aí vou largando um pouquinho no chão. Pingando, né, um pouquinho no chão e passando esse aqui, pra deixar cheirinho na casa, já que esse Omo aqui não deixa, tá? Eu bem queria esfregar, assim, com o Vincloro Gel, que já tá precisando, porque ele limpa bem os rejuntos, sabe? Mas com as crianças em casa não dá, gente, porque o Davizinho ama ficar no chão, já tá lá no quarto, aí eu tenho que tirar ele, deixar secar um pouquinho, voltar pra ele brincar lá, né? Aí a gente faz essa limpeza pesada no chão na segunda-feira, hoje vai ser isso. We'll be right back.
Virtuosas, ficou pronto o nosso almoço, que mais é café da tarde, né? Mas a gente tomou café da manhã muito tarde, então pôde sair mais tarde, mas é quase café da tarde, vamos dizer, 2 e pouca da tarde já. Ó, ficou pronto a nossa carninha moída, eu fiz com ervilha, o arroz, né, com a cúrcuma. Aqui eu fervi um feijãozinho que a gente cozinhou ontem. Aqui, gente, eu fiz correndinho, ó, só fritei um pedacinho de bacon, coloquei uma couve, fiz refogada, e aí bati 2 ovos correndo, ó, e coloquei assim, aí fica uma couvezinha refogadinha com ovos, né, eu amo. Fritei bananinha, fritei 3, porque o Davi não come banana com comida, mas eu e as meninas amamos, e saladinha de repolho, gente. Agora nós vamos em Yami, a Yasmin que arrumou a mesinha hoje, vamos almoçar. Olha aí, gente, acreditem, mais um filme de Natal. Muito Natal. Muito Natal. Olha aqui, virtuosa, 7 horas da noite e basta só ser mãe? Não, tem que ser o quê também, filha? Hum? Tem que ser, não basta ser mãe, tem que ser o quê? Manicure também, ó. Pedicure. Pedicure. Marido tá aqui do lado, mas no caso não posso mostrar ele nesse momento. Vou fazer os pezitos da Carol. Os pezinhos não, né? Fazer as unhas da Caroline, que tá encravadinha. As unhas da Carol é igual as do Ricardo. Na verdade, dos 3. Caroline, Yasmin e Davi. São igual as unhas do Ricardo. Tudo encravada. E aí, é elas que vão cortando sozinha, né? O que acontece? Elas cortam de maneira errada, encravo. Aí, volta e meia, eu tenho que o quê? Pegar os pezinhos dos 4 aqui de casa, marido também, cortar e desencravar. E é o que eu vou fazer nesse momento. Olha aqui, virtuosa, segundo pezinho do dia. Terminei o da Yasmin, ó. A Kelzinha também já terminei. 8 horas da noite. E eu terminei o meu expediente de manicure, tá bom? Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e tchau! Tchau!